Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Cosmo, mas sempre você vai esse vídeo no canal. Bom, eu tô trazendo uma nova série que se chama A Em Busca. Bom, como vai funcionar a Em Busca? Claro, a gente vai tentar sobreviver a série toda. É claro, né? Se a gente morrer, acabou a série. Acabou. Se morreu, já era. E logo... mano, tomara que eu não morra, velho. Não. Ok. Não quero ativar os chats. X quer dizer. Ok. Pronto. Deixa eu colocar aqui a... Se perceber, a minha voz tá um pouco rouca, mas deixa isso. Vamos pegando aqui um pouco de madeirinha. Pega madeirinha rapidex. Deixa eu botar uma opção. Beleza. Oh meu Deus, vai demorar meu coração. Ok. Eu vou pegar essa madeira e vou aproveitando fazer a casa. Faz uma chave. Ok. Ótimo. Opa. Pronto. E eu troquei minha versão agora. Eu não... Nossa, acabei de atualizar a versão. Eu nem sei qual é. Nossa, velho. Que tem que ser um espaço bom. Vou pegar uma chave. Ai, ai. Eu tô gravando esse vídeo com... Nossa. Bem que meu relógio tá errado. É 11 da noite e 16. Vou pegar mais aqui. Vou pegar muito. Vou pegar 25 já tá bom. Ai, mano. 25. É, tá bom, tá bom. Vamos lá, tô pegando muito. Nossa. E, mano, eu não quero que essa série acabe. Eu quero que ela dure até tipo 100 episódios. 100 episódios. 100 episódios tá bom. Aí eu não quero... Quer dizer, 100 episódios não tá bom. Sabe por quê? Porque essa série é um objetivo de não morrer. Então, é ilimitado. Não sei também dessa árvore. Cristo, Jesus, Maria, José. Meu Deus do céu. Pegar aqui. É bom, eu vou pegando muita madeira. Aí eu posso... Deixa eu ver onde está o sol. Pegar mais um pouquinho aqui. Aí fazer logo na nossa casa. Vai ser 5 por 5. Ok. Vou pegar mais um pouco aqui. Mais uma árvore. Aí já acabou. Ok. Eu não tô falando muito alto porque minha mãe tá dormindo. A minha irmã tá... Que é... O nome da minha irmã é Vitória, mas não sei por que mais. Nossa Deus. Nossa Deus. Um, dois, três, quatro, cinco. Dois, três. Eu vou ficar assim. Não.
aqui já tem. Vai ser 3. Eu vou logo fazer um pouco de carvão vegetal. Vou logo de carvão. Beleza. Aqui, um monte de madeira. Beleza. Bom, essa série vai ser sem cheat, mano. Quer dizer, eu vou falar cheat. 1, 2, 3. Peraí. Tá quanto aqui, meu chapa? Peraí. 1, 2, 3. 3, né? 4 e... Ótimo. Ok. Colocando mais aqui. E depois eu vou minerar, viu? Eu posso falar. Ok. Ótimo. Ok. E agora vamos aqui na nossa craft table. Uma picareta. Jogar um pouco aqui para um pouco de carvão. Quer dizer, carvão não. Pedra que faz uma fornalha, depois as duas madeiras. Quer dizer, a madeira refinada e a madeira que não é refinada. A madeira da água. Vou pegar aqui um pouco. Vou pegar uns 30. 8. Mais um pouquinho. Beleza. Não, a fornalha gasta muita pedra. Ela gasta 8 de pedra. Ainda bem que tá gravando aqui. Mano, imagina se tá falando doido aqui, não tá gravando. Você ficar tipo... Poxa. Tá falando que tava... Tipo, tá falando com um besta aqui sozinho, sem ninguém, sem nada. Não sei se tá gravando mesmo. Toca para parar a gravação aqui. Continuar. Ok, já tá bom. Subir. Nossa, tá um pouco travando aqui. Fazer uma fornalhazinha. Colocar nossas... Né? Ah, não, tem que fazer ao contrário. A madeira é aqui. E a madeira refinada é embaixo, ok. Vou pegar mais um pouco de madeira sem ser refinada pra melhorar. A gente já tem um pouquinho de carvão. Beleza. Droga. Opa. Calma aí. Ótimo. Não, sai dali, ovelhinha. Sai dali. Meu Deus. Ai, meu Deus, já tá ficando de noite. Ó, um porquinho. Vem cá, porquinho. Boa, porquinho. Valeu, porquinho. Sua carne deliciosa. Essa costela. E logo fazer uma porta. Ai, meu Deus. Oh my god, man. Oh my fuck. Ai, meu Deus. Ufa. Deixa aqui.
tocha aqui e tocha aqui. Portinha. Ai, fiz 6, como eu sou burro. Sem querer. Só pra deixar um pouquinho melhor aqui. Só pra não me arrepender que eu fiz 6. E pra nossa proteção melhorar, deixa eu... Ok, beleza. Bom, galera, se você gostou desse vídeo, deixe seu like. E não se esqueça de se inscrever no canal. E me siga lá no Instagram. O meu Instagram é Cosme. Só isso. Se não, eu acho que eu nem mexo mais no meu Instagram. Eu vou ver depois. Eu vou editar esse vídeo e vou colocar lá. Ai, meu Deus, um zumbi. Beleza, galera. Falou. Fiquem bem. Nossa, tô mortinho de sono.